Good morning, guys. Bom dia, pessoal. How are they? Como vocês vão? I'm very well. Eu estou muito bem. Today we are going to start the fruits. Hoje nós vamos estudar as frutas. But we go to review the last class. Mas vamos rever a última aula? Em nossa última aula, estudamos os números de 1 a 30. Então vamos lá? Let's go! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Agora nós vamos estudar as frutas. Goodbye. Abacaxi. Pineapple. Uva. Grape. Tamarindo. Tamarind. Pera. Pear. Pêssego. Peach. Morango. Strawberry. Melancia. Watermelon. Maracujá. Passion fruit. Manga. Mango. Maçã. Apple. Laranja. Orange. Goiaba. Guava. Coco. Coconut. Cereja. Cherry. Banana. Banana. Carambola. Star fruit. Graviola. Sour sap. Caqui. Persimmon. Mamão. Papaya. Melão. Melon. Lichia. Lychee. Limão. Lime. Jaca. Jackfruit. Acerola. Barbados cherry. Abacate. Avocado. Damasco. Apricot. Figo. Fig. Limão siciliano. Lemon. Pitanga. Suriname cherry. Romã. Pomegranate.